Jorge Paulo Santos sucede a João Miranda Rúa á frente da CISAR. O pasado 18 de decembro teve lugar a toma de pose nun acto onde a continuidade é a direção que Jorge vai a levar á frente, mas contando con as dificultades pelas que atravesa o país. Nós vivemos uma fase muito difícil em Portugal, estamos numa fase de mudança de quadro comunitário, o quadro era 14-20, afinal vai começar em 15-20, e portanto o futuro, que esperamos seja risonho, ainda não está concretizado, ainda não existem certezas, pelo que o que quer que seja prometido pode não vir a ser cumprido e, portanto, não seria eu a fazer uma qualquer promessa de atuação que depois não honrasse. 18 anos e meio são muitos anos à frente da CISAT, mas João Rúa fica como presidente da Assembleia Geral dentro dos novos órgãos eleitos. As responsabilidades que vou continuar a ter como presidente da Assembleia Geral é de um acompanhamento leal, correto, e no, sempre no sentido da CISAT, de procurar as melhores oportunidades para o desenvolvimento da atividade económica da nossa região, que bem precisa. O novo cadro comunitário 2015-2020 vai a ser a melhor oportunidade para que a CISAT tenha unha presença máis activa nos concellos do Alto Támega. Jorge Paulo ten ben claro o porqué. A importância de sermos grandes, a importância de sermos muitos, de termos muitos associados, já são muitos, mas a uma só voz e unificados e agregados de forma coesa, até por causa das próprias candidaturas, referi também ali na minha intervenção a situação da coincidência do dia 2, o próximo quadro comunitário, e no programa, por exemplo, que foi hoje apresentado pelo Sr. Ministro da Economia, falava exatamente nessa obrigação. Ou se candidatam por associações empresariais, e o outro termo era em grupos ad hoc de fábricas. Portanto, ou se candidatam em forma conjunta ou então em candidaturas isoladas não vão ter sucesso. A situação não é a melhor numa cidade com um tecido industrial escasso, mas o novo presidente tem um pedido. A ambição é essa, portanto, nós precisamos de todos os comerciantes, micro, pequenas, médias empresas em chaves, mas evidentemente se conseguirmos, porque é a obrigação, a instituição existe também nos outros 5 concelhos, se conseguirmos com o trabalho de consolidação nos outros 5 concelhos ganhar maior escala, maior coesão, vamos ter certamente maior sucesso nas candidaturas que tencionamos vir a fazer em prol dos nossos associados e dos empresários todos em geral da região. Não, a situação é, evidentemente, quando se sucede a um mandato de sucesso, a situação fica dificultada, naturalmente. São 18 anos de exercício de uma direção, com provas dadas de trabalho, trabalho realizado, concretizado, ele existe, é visível, notório. E, naturalmente, quem sucede a uma direção assim corre riscos de ser comparado. É assim sempre. Evidentemente que nós estaremos para implementar ao nosso estilo, num processo que não prevê rupturas. Evidentemente, aliás, a situação é de continuidade. Alguns dos órgãos, o Conselho Consultivo e a Assembleia Geral, são membros da ex-direção, que reforçou sobremaneira a qualidade da nossa lista. E, naturalmente, são pessoas que aportam o seu know-how, eu também o referi, e que trazem esse saber, essa experiência, para agora colaborarem com esta direção. Portanto, a situação é de alguma continuidade. Evidentemente, quando mudam as pessoas, também mudam. Quando mudam a órgão de direção, também muda o estilo de as fazer. O termo de comparação é inevitável, vai haver pessoas que compararão. Evidentemente, cá estaremos para assumir a nossa parte. Então, de uma grande discussão, de um grande empenho, sempre com o objetivo, a causa do desenvolvimento de toda esta região. 127 anos de história de ACISAT, 12 e meio deles com João Rúa à frente. Uma tarefa da que se despede com emoção, por o que não podemos deixar de preocupar-nos pelas horas de sono que ACISAT custou ao ex-presidente. Pois, com certeza, desde que uma das primeiras missões que, quando chegamos à ACISAT, foi contrair um financiamento para reequilibrar as finanças, para poder pagar salários de atraso. E nestes 18 anos e meio, os vencimentos foram sempre pagos a tempo e horas. Portanto, consolidou-se uma tesouraria, consolidou-se todo um projeto de desenvolvimento, porque só cumprindo com as nossas obrigações, enquanto entidade patronal, é que é possível exigir dos seus colaboradores uma dedicação e um trabalho. A CISAT passou por períodos muito complexos, que afetaram muito a economia do local, particularmente o comércio, com a instalação de grandes superfícies comerciais. E não houve, na altura, o devido cuidado para
as contrapartidas que seriam direcionadas para o comércio local. Nós ainda conseguimos algumas, nomeadamente com a Feira dos Santos, passar para o âmbito da CISAT, e a receita contribuir para a dinamização do comércio local. Conseguimos algumas também com a colaboração dessas grandes superfícies em se entrosarem com a própria CISAT. Não excluí-los, mas sim chamá-los a nós para integrarem os nossos projetos, para eles servirem também de alavanca em algumas situações. Tomáramos nós que a cidade, particularmente Chaves, tivesse uma grande superfície no centro da cidade.